igual a Cliff. Roubaram. Aê, né? Obrigado, Jesus. Obrigado, meu pai. Ô, glória. Aí, pessoal, só fui trocar a cor da isca. Aí, ó. Eles aí aparecendo. Cuida! Aqui, ó. Tô vendo a escada. É, vem. Olha. Eita, que é o Glória. Aê, neném. Lá eu de novo, aí eu. É. Depois de muita tentativa, pessoal, caiu um robalozinho aí e uma pescadinha. Cuida. Vamos lá, vamos ver. A maré tá vazando, mas tá ventando muito, pessoal. É assim mesmo, vamos lá, vamos lá. É, pessoal. Os caras iam ficar por aqui, deu uma engalhada, vou tentar desengalhar. Deixa eu olhar. Caiu. Ô, glória. E aí, pessoal? Pescaria chegando ao fim.
Aí, ó. Maré de vazante já, de tarde. São as 4h30 já, pessoal. Aí, ó. Tarde bonita. O sol tá ali, ó. E daí? Deu pra arrumar um robalozinho, pessoal. Mais ou menos de 1,5 kg. Essa faixa. Uma pescadinha. Tá aí, ó. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus. Obrigado, meu pai. Tá aí. Fica aí na paz do Senhor, pessoal.